Tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui mostrar a minha nova caixinha de som da Mundial. Então, se você quiser mais vídeo desse, já deixa o like, ativa o sininho de notificações para você não perder nem vídeo do canal. Bora mostrar? Ó, liguei a caixinha de som e aqui ele tem LED. Tá vendo aqui? Eu acho que aquilo ali é tipo no microfoninho, não sei se isso aqui que é. Aí conforme toca a música, essa luz aqui vai tocando como o ritmo da música. Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui é pra você aumentar o teu microfone, que é alto, é fraco, pra você controlar. Aqui é pra você colocar o microfone. Aqui, sabe aqueles cabinhos que antes você colocava o cabo aqui e no celular aqui? É pra isso, eu acho. E aqui é pra você ligar e desligar o LED. E aqui é só dar do ponto que dá pá, batia onde você falou o nome. Só vocês pesquisarem. Aqui é pra você colocar o pendrive USB. Quando você pôr pra carregar, vai acender esse LED. Quando terminar de carregar, ele vai apagar esse LED. E aqui, ele tem função de pastar de pasta. Aqui é para pausar, despausar. Aqui é o botão tanto de desligar e tanto de ligar. Ok, rapaziada. Que é um negocinho dele que é tipo C, Mundial. Ó, pelo menos a marca já tá evoluída, né? Vou mostrar a qualidade do som. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls. Até o próximo vídeo. Tchau. Se quiser mais vídeo desse, já deixa o like, ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo do canal. Até o próximo vídeo.